Olá, crianças! Olá, família! Boa tarde! Hoje, quem vai fazer a nossa prece inicial vai ser a Tia Patrícia. Olá, crianças! Tudo bem? Eu sou a Tia Patrícia. Vamos fazer a nossa prece? Deus, nosso Pai de infinita bondade, amado Mestre Jesus e amigos espirituais, nós estamos aqui para mais uma aulinha e pedimos a proteção necessária agradecemos a semana que se passou o estudo que nós tivemos os amigos que conquistamos pedimos por aquelas pessoas que necessitam e que nós possamos ter uma boa aula assim seja vamos descobrir sobre o que será a nossa aula hoje descobriram Hoje a nossa aula será sobre a lei de evolução. Vocês se lembram o que é evolução? Evoluir significa progredir, transformar-se para melhor gradualmente, ou seja, pouco a pouco. É ter melhores atitudes e melhores condições de vida. Há muito tempo atrás, os seres humanos viviam em cavernas. Andavam a pé e comiam o que encontravam nas florestas. Com o passar dos séculos, as pessoas passaram a morar em cabanas. Descobriram o fogo, inventaram a roda, começaram a plantar vegetais para se alimentar. Nos dias de hoje, Moramos em casas, usamos carros, ônibus e outros meios de transporte, temos roupas que nos esquentam, produzimos vários tipos de alimentos. O homem vem evoluindo, adquirindo melhores condições de vida, de saúde, de divertimento e de trabalho, e vem também melhorando sua maneira de agir e de pensar. Isso significa que as pessoas evoluíram e vamos continuar evoluindo. Na aula de hoje, vamos falar sobre dois tipos de evolução muito importantes para os seres humanos: a evolução material e a evolução espiritual. Qual será a diferença entre elas? A evolução material é resultado de muita pesquisa, trabalho, esforço e persistência. E significa a melhoria do ambiente físico do mundo em geral como, por exemplo, o progresso dos conhecimentos da ciência e das condições de moradia, saúde, educação, transportes, comunicação e outros. Assim, com o desenvolvimento material, teremos melhores condições para aprender e trabalhar aqui na Terra, desde que utilizemos o progresso e os bens materiais para fazer o bem. E é a evolução espiritual? A evolução espiritual é uma mudança moral, uma mudança para melhor das atitudes e dos pensamentos das pessoas. E acontece quando elas aprendem a amar e respeitar o próximo. Ela é o resultado de muito amor, esforço e perseverança. Só que em nosso interior, em nosso coração, e nos traz paz e felicidade. Muitas pessoas aqui na Terra trabalharam para melhorar a vida de todos. Vamos ver só alguns exemplos? Louis Pasteur trouxe grandes contribuições para o combate às infecções. Thomas Alva Edson criou a lâmpada elétrica. Oswaldo Cruz desenvolveu a vacina contra a febre amarela. Madre Teresa de Calcutá e Anália Franco, por exemplo, vieram nos mostrar um lindo exemplo de amor ao próximo. Allan Kardec e Chico Xavier. Vieram nos trazer importantes conhecimentos espirituais e reforçar os ensinamentos do nosso Mestre Jesus. E por falar em Jesus, ele veio aqui na Terra há mais de dois mil anos atrás. Ele é o espírito mais evoluído que já veio à Terra e foi Deus que nos enviou Jesus. Para nos ensinar justamente as lições que nos fazem progredir espiritualmente, a união, a paz e o verdadeiro amor ao próximo, e muitos outros ensinamentos. Mas ainda precisamos crescer e evoluir muito mais. Agora eu vou fazer algumas perguntas para vocês. Será que todos nós evoluímos? Sim, todos nós estamos aqui na Terra para progredir e todas as criações de Deus evoluem. Por isso, o nome da nossa aula hoje é Lei de Evolução. Isso quer dizer que Deus nos criou para evoluirmos e que todos os seres obedecem naturalmente a esta lei. É uma lei que funciona para todos. Como a lei da gravidade, por exemplo. Como nós evoluímos? Em cada existência, em cada reencarnação, aprendemos um pouco, e assim vamos melhorando e evoluindo naturalmente. Mas, além disso, precisamos nos esforçar para sermos pessoas melhores todos os dias, e assim estaremos fazendo a nossa parte. Será que é fácil fazer a nossa parte? Depende de nós, pois precisamos sentir vontade de evoluir do fundo do nosso coração. É preciso nos conhecermos, olhar para dentro de nós mesmos e ver o que podemos fazer para progredir, pois a evolução começa com o nosso pensamento, depois vêm as palavras e as ações. Às vezes pode não ser tão fácil, mas não podemos desistir, pois as dificuldades também nos ajudam a progredir. E o que acontece quando evoluímos? Vamos aprendendo a vencer melhor as dificuldades e vamos nos sentindo cada vez mais tranquilos, fortes e felizes. E quando acendemos uma luz em nosso coração, por meio de nossos pensamentos, sentimentos e atitudes, melhoramos e iluminamos também o ambiente à nossa volta, como se fosse uma corrente do bem. Por isso, quando nós evoluímos, estamos contribuindo também para a evolução do nosso planeta e do universo. Gente, o que será que nós podemos fazer para evoluir todos os dias? Amar e respeitar o próximo, ajudar nossos pais nos trabalhos de casa, estudar com alegria, tentar ter bons pensamentos e atitudes, ser otimistas e ter autoestima. Respeitar a natureza e deixar limpo o nosso planeta. Fazer o bem e praticar tudo o que Jesus nos ensinou. Agora vamos ouvir uma pequena história. Um dia, um mestre e seus discípulos estavam conversando sobre as coisas importantes para o bem-estar das pessoas, quando o mestre acrescentou. É indispensável que a criatura entenda como procurar a felicidade e como se lembrasse de algo que havia acontecido. Contou uma grande dama romana, em companhia de seu filhinho de cinco anos, dirigia-se da Roma Antiga para uma cidade chamada Esmirna. Ao entrar na embarcação, Levou dois ajudantes, que carregavam uma volumosa bagagem de joias, com pedras preciosas e objetos de ouro. Assim que a viagem começou, a elegante senhora tornou-se o centro das atenções gerais, pois as pessoas ficaram olhando para ela, admirando seus lindos enfeites e roupas. A viagem prosseguia tranquila, quando, em certa manhã ensolarada, apareceu o um imprevisto. O barco teve um problema e a água começou a entrar. E logo alguns botes foram colocados à disposição dos viajantes. A rica viajante foi chamada às pressas. O comandante lhe disse que havia calculado a chegada a um porto mais próximo em dois dias. Isso se os ventos fossem favoráveis e que a viagem seria difícil. A jovem senhora abraçou o filhinho, esperançosa, mas preocupada. Em pouco tempo ela chegou no pequeno barco de socorro, com a criança e um pequeno pacote. O que será que ela levou naquele pacote? Vamos ver. Os outros viajantes acharam que ela estivesse trazendo. As suas joias mais valiosas. Todavia, apresentando o conteúdo do pacote aos outros viajantes, ela disse: Meu filho é o que possuo de mais precioso. E aqui tenho o que considero mais útil. O pequeno pacote continha dois pães e dez figos maduros, com os quais o pequeno grupo se alimentou. Durante as horas difíceis que faltavam para chegarem em terra firme. O Mestre, então, acrescentou: A felicidade real não se fundamenta apenas em riquezas que um dia acabam, pois não poderemos levá-las conosco para a nossa vida espiritual. Os bens que recebemos devem ser usados para o nosso enriquecimento espiritual. E as bênçãos mais simples da natureza são a base da nossa tranquilidade e felicidade. Então, gostaram da história? Como vimos, precisamos sempre buscar a nossa felicidade e bem-estar verdadeiros aqui na Terra. Pois de que adianta termos muitos bens materiais se não tivermos amor no coração? Então, gente. Vamos evoluir e construir um mundo melhor? Com mais amor, paz e fraternidade? Na atividade, vocês vão usar uma folha de papel, um lápis preto e lápis de cor. Vocês vão desenhar um coração na frente e verso, escrever no primeiro coração as qualidades que vocês já possuem. Por exemplo,. Gostar de estudar e outras mais. E no segundo coração, vocês vão escrever as dificuldades que vocês têm. Por exemplo, ser mais calmo. Se quiserem, podem colorir e enfeitar os corações. E depois, vocês vão refletir em como podem melhorar estes comportamentos. Agora, quem vai fazer a prece? Vai ser a tia Bianca. Jesus, Mestre amigo, agradecemos pelos ensinamentos da aula de hoje, que possamos crescer e evoluir com muita alegria nos nossos corações. Pedimos a sua proteção para o nosso dia, para a nossa família, pelos nossos colegas e pedimos as suas bênçãos para a nossa semana. Assim seja. Obrigada pela participação de vocês e bom final de semana com a paz e a alegria de Jesus. Fiquem com Deus e até a próxima!